Em Portugal, a floresta ocupa cerca de 3,2 milhões de hectares, isto é, cerca de 35,4% do território, sendo uma importante fonte de rendimento para o país. A floresta é dominada por três espécies: o eucalipto, com 814 mil hectares, o sobreiro, com 737 mil hectares, e ainda o pinheiro, com 714 mil hectares. Mas nem tudo na exploração florestal resulta em matéria-prima valorizável pela indústria. Existe uma significativa produção de resíduos florestais que pode ser utilizada para outros fins, evitando que fiquem espalhados na floresta e facilitem a propagação de fogos. Neste momento, assiste-se a um florescimento de uma indústria baseada na utilização de resíduos florestais, impulsionada por políticas europeias de promoção das energias renováveis, onde se inclui a bioenergia, com o objetivo de diminuir a dependência dos combustíveis fósseis, assim como reduzir a produção na emissão de gases com efeito estufa. A indústria dos pellets é um desses exemplos, já que transforma resíduos e desperdícios da exploração florestal para criar um produto de valor acrescentado com ampla procura, o qual é utilizado no aquecimento das nossas casas e na indústria. Em Portugal, a produção da indústria de pellets e granulados de madeira cresceu 120 mil toneladas em 2006 para um valor que ultrapassou já 1 milhão de toneladas anuais, o que nos coloca como um dos maiores produtores a nível europeu. Com uma exportação de 600 mil toneladas anuais para vários países do norte da Europa, com o objetivo de serem utilizadas para aquecimento ou para a produção de eletricidade e um consumo interno que não ultrapassa as 250 mil toneladas ano, a indústria de pellets é hoje altamente competitiva, de tal modo que se encontra, neste momento, a pressionar as indústrias do setor das madeiras, que também dependem da madeira de pinheiro, fazendo com que esta seja obrigada a importar matéria-prima para satisfazer as suas necessidades. Em 2016, o setor do pinho teve que importar 43% da matéria-prima que utilizou. Numa altura que tanto se fala da economia circular e do cumprimento do princípio da hierarquia de resíduos, a utilização sustentável da floresta na área da bioenergia só será possível se apenas forem utilizados os resíduos resultantes da gestão florestal na produção de pellets, reservando a madeira para fins mais nobres, como a produção de mobiliário. Já no que respeita à produção de eletricidade, através da biomassa florestal, essa é uma outra história de utilização insustentável da floresta que fica para outra altura.